parte infernal está em algum lugar nessa instalação. Não consigo definir o local exato agora. Mortais.
A fera se aproxima de mim, irmãos e irmãs, mas está fraca. Seu ódio deve se equiparar à vontade dele. Só então serão salvos de verdade. A de vocês depende da destruição dele, o mito da força do Slayer. Agora se mostra pra nós. Estão vendo, irmãos? Ele perdeu a força para continuar. Devorem sua alma! Preciso sobreviver a isto. Protejam-me quando eu precisar. E assim terão seus lugares no novo mundo. Super escopeta está por perto.
Uma relíquia do passado. Sacerdotes a esconderam de você neste local remoto.
conexão neural bem sucedida. Agora está controlando o drone em seguro. Pode usá-lo para recuperar sua propriedade. Funcionários da base do cultista, destruam o Slayer. O sacerdote deve sobreviver. Repito, o sacerdote deve sobreviver. Thank you.
está cansado, Slayer. Vamos destruir a sua determinação.
sacerdote está parado. Eu vou travar o sinal agora.